Como está a vida de dois cães que foram ali resgatados em um córrego na zona leste de São Paulo? Pois é, no SOS Pet de hoje, Julinho Casares vai mostrar pra gente uma cadelinha Manu que passou quase 3 anos comendo só lixo. Fala galera, tá começando mais um SOS Pet e hoje nós vamos relembrar uma história que teve um final feliz, onde nós fomos num córrego na zona leste de São Paulo para resgatar dois animais. Vocês lembram dessa história? Eram dois animais que viviam lá em condições deploráveis, sem água, sem comida. Um deles vivia numa tubulação há mais de 2 anos. Vamos relembrar essa história para vocês verem como eles estão hoje. Deu um trabalho danado. Mas era impossível deixar a cadela Manu ali, naquelas condições. Não havia água, comida, o local era completamente inadequado e servia como descarte de animais. A Manu viveu na tubulação do córrego na zona leste de São Paulo por quase 3 anos. Se alimentava praticamente de lixo. Para resgatá-la, foi preciso aplicar um sedativo. Ela estava arisca, bem agressiva. Mas com muita paciência e vontade de dar uma vida melhor para a Manu, bombeiros e voluntários finalmente conseguiram resgatá-la. A cachorrinha foi levada para uma ONG, onde ela recebeu tratamentos de saúde e deu início ao processo de ressocialização. Foi o cachorro mais traumatizado que a gente pegou em 8 anos de história. A Manu, ela ficou muito tempo para conseguir aceitar alguém perto dela. De tanto que ela foi assim, ela foi simplesmente abandonada. Hoje, Manu vive em um lar temporário, rodeada de amor e de um novo amigo. Então hoje nós viemos até a casa da Bruna, que está dando lar temporário para Manu, que é a cachorrinha que vocês viram no vídeo, que estava muito agressiva. Vocês viram que ela estava muito assustada naquele dia. Hoje já está muito mais ambientada aqui na nova casa, no lar temporário, até que seja feita aí uma adoção e ela vai para um lar aí definitivo. Quando ela chegou aqui, ela tremia, não andava pela casa e agora ela já tá bem mais habituada, até porque ela tem um colega cachorro. Isso que eu ia falar, esse daqui, Pipoca. Ó, super amigável, a gente chegou aqui, ele já recebeu a gente super bem. Agora, nem de longe a cadelinha lembra aquele animal bravo, que não confiava em ninguém. O carinho já é bem-vindo. E uma nova família também. Falta pouco. Assim que for castrada, Manu estará pronta para ser adotada de vez e ganhar uma casa e nova família definitiva. Galera, eu vim lá da casa da Bruna direto para cá, para esse sítio em Cotia, onde eles fazem um trabalho voluntário de resgate de animais que foram abandonados, que foram vindos de maus tratos. Mas hoje, especificamente, eu vim aqui para ver como o Brutus está. O Brutus foi mais tranquilo. Parecia saber que estávamos ali com boas intenções. Para quem visivelmente já tinha sofrido tantos maus tratos, qualquer ajuda era bem-vinda. Vocês vão ver ele agora, o antes e como ele está hoje. Mas antes de toda essa alegria, o Brutus precisou de tempo. Acho que pelo jeito que ele foi encontrado, né? Na rua, vivia escondido, maltratado, pessoa com medo, né? Por ser um porte dele, apesar de estar magro, mas a pessoa tem medo, né? Repare se o garotão também não parece outro cachorro comparado àquele que resgatamos. A diferença está até no olhar. E olhando essas carinhas, não é difícil descobrir a receita para que animais vítimas de maus tratos voltem a sorrir. Ração, água e esse carinho, né? E carinho, amor. Amor, é. E que a vida de sofrimento fique lá no passado, esquecida. Manu e Brutus estão prontos para seguir em frente. Agora é só alegria e muito amor. Afinal, é o que eles têm de sobra para oferecer a quem souber retribuir. A gente fica triste porque está indo, mas feliz porque estão ganhando uma chance, né? Uma vida nova, né? Estou conhecendo outro lado do ser humano, né? Que é o lado bom.